Oiê! Neste vídeo eu te convido a fazer comigo um delicioso pão de mandioquinha que é uma delícia. Confere aqui! Vamos precisar de 300 gramas de mandioquinha já cozida e amassada. Um ovo batido. Duas colheres de açúcar. 3 colheres de margarina em ponto pomada. Um sachê de fermento biológico seco para pães, sal a gosto. Misture todos os ingredientes. Adicione 100 ml de água, da água do cozimento da mandioquinha. Gramas de farinha de trigo. Misture, mas se precisar de mais para dar o ponto, adicione mais trigo. Mais ou menos 2 colheres de queijo parmesão ralado. O ponto ideal é quando já estiver soltando das mãos. Faça pequenas bolinhas e vá acomodando na forma. Pincele gema de ovo, deixe descansar por aproximadamente 1 hora e depois asse em forno a 180 graus, mais ou menos uns 30 a 35 minutos, ou até dourar. Veja como ficou super macio. E não esqueça de curtir, compartilhar com os amigos e inscrever-se em nosso canal. Um beijo, tchau e até a próxima!